Muito bem, para você, amigo ligado na SPV TV, nossa última zona mista com o Judson e com o Guilherme. Eles que são da equipe de Telêmaco Borba, tiveram em quadra nessa vitória por 3-7. É uma vitória importante contra a equipe da casa, da ânimo, da garra, para a equipe chegar para a próxima fase motivada, né? Guilherme, você que foi o melhor atleta da partida, teve participação fundamental aí nessa vitória. É importante sair com um vencedor de um jogo tão importante contra a equipe da casa e se aproximando aí da fase final, né? Isso, foi um jogo importante pra gente, pra dar confiança pra gente ir pra semifinal muito mais focado e melhor, bem treinado. Tá certo, Maringá e o Moarama fazem uma semifinal e Castro e Telêmaco fazem outra. Já deu pra sentir como é que vai ser o jogo, né? Vocês já sabiam o adversário de vocês, dificilmente mudaria, claro, né, quando vieram pra essa etapa. E agora, começa a preparação, qual que é o principal ponto forte dessa equipe de Castro? Então, eles têm ponteiros muito bons, né, que passam bem e atacam. E agora a gente vai ter que treinar para explorar esse ponto deles, né, o fraco, e também explorar o ponto forte nosso, né, e conseguir a vitória e ir para a final. Agora começa a preparação de vocês. O que que é fundamental nesse momento? Agora é ir embora, né, descansar bastante e voltar aos treinos muito bem, treinando firme e forte para a gente chegar e ser campeão na final. Guilherme, para você, qual que é o principal ponto que vocês têm que focar para conseguir chegar ao título? Agora a equipe chega mais motivada ainda, saiu com uma vitória contra a equipe da casa, isso motiva mil vezes mais, né? Queria que você dissesse qual que é, o que que você acha que é o ponto forte que vocês devem explorar aí nesses dias aí, já que nós teremos aí um bom período de preparação para essa grande final. A gente tem que treinar bastante passe, para o passe chegar na mão e o jogo fluir bem, ter os três atacantes da rede mais do fundo, e a gente trabalhar bastante volume de jogo que a gente vai precisar, e malhar bastante para dar na bola e ganhar a semifinal. Malhar sempre importante, né? Sempre para ficar em forma. Então, Maringá e o Moarama fazem uma semifinal, Castro e Telêmaco fazem outra. Guilherme, vou deixar o espaço aberto para você mandar um beijo para tua família, que deve estar acompanhando, deve estar vibrando com esse prêmio também, né? Quero agradecer ao nosso time pelo prêmio, pelo jogo. Mandar um abraço para minha família de Juí, para o povo de Juí, do Rio Grande do Sul. Quero mandar um abraço para as meninas que fizeram um bom campeonato, deram o máximo delas. E que treinar mais pro próximo ano, bora. Tá certo, Judson. Para você também fica o espaço aberto, mandar um beijo, mandar um abraço para a família, tá com saudade de casa já? Então, mandar um beijo para toda a minha família lá de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, e a região ali também, que eles sempre estão acompanhando, e um beijo para todo mundo. Tá certo, e nós ficamos por aqui. Melhor da partida, o Judson também teve participação fundamental nessa caminhada da equipe de Telêmaco Borba. Nós nos encontramos aí na fase final, não temos a sede ainda, só temos a data de 31 de outubro a 1º de novembro. Será a grande decisão, terão as semifinais e aí a final, que vai decidir quem será o campeão dessa temporada 2015. FPV TV, sua jogada passa aqui.